tudo que a Julie passou para chegar até aqui, assim, é muito bonito. Ela mesma se sentia sem norte, sem ter pra onde ir. Uma conquista assim grandiosa. Amiga, você venceu. Os números são legais, o que a gente construiu é muito legal, mas o principal é que eu consegui me encontrar de novo. Daquele jeito, sempre mantendo respeito aonde pisa. Nós realmente veio de baixo. Por isso quem tá lá embaixo ainda respeita a nossa conquista. Olha pro nego, líder do bando, mano. Tem a família em primeiro. Olha pra mim, que eu consegui. Tudo isso teve um começo. Então eu tive uma visão de torcida sobre mim mesma, de que eu não conseguiria fazer nada sem eles, ou sem as pessoas que estavam à minha volta, que gravavam comigo, pessoas que faziam parte do meu ciclo de gravação, e, enfim. E aí, conseguir sem eles foi a maior prova de que não era sobre eles. Ô filha, eu vi que os vídeos da casa lá tá dando certo, hein? Continua gravando, tá ficando muito bom. Eu não comprei a casa nesse estado pensando em fazer disso meu conteúdo e ser a onda toda de casa abandonada, mas foi uma coisa que simplesmente aconteceu. Eu dormi, acordei, viralizou. E o primeiro vídeo que viralizou da casa foi o primeiro vídeo que eu soltei, literalmente. Então a gente não estava preparado, a gente não imaginaria que iria tomar essa proporção que tomou. E era um vídeo muito simples, assim, era um vlog de fotos mostrando todos os cômodos, né, que a casa tinha e todas as coisas ali que eu teria que vivenciar e reformar. E eu dormi, assim, gente, eu juro, eu postei o vídeo, acordei, tipo, 12 milhões em menos de 24 horas. E eu fiquei assim, sem entender. E foi uma loucura, porque não era somente os meus vídeos que estavam viralizando em relação à casa. As pessoas também começaram a fazer vídeos relacionados à minha casa e reproduzir a minha piscina e falar sobre a minha casa e comentar. Hoje eu vou fazer uma piscina gigante no quintal da minha casa, igual a da Julie Molina, só que de pobre. Algumas pessoas começaram a comprar casas abandonadas para reformar. Começou uma onda da galera alugar a casa abandonada para reformar. E aí as pessoas comentavam, meu Deus, isso é muito a Julie Molina, é a casa abandonada. E isso virou uma referência. Do nada eu era a menina da casa abandonada, a menina da piscina da casa abandonada. E isso foi muito engraçado, porque a gente realmente não tava esperando e foi logo no primeiro, então foi um boom, assim, pra gente. Julie, não tem um vídeo com menos de 1 milhão de visualizações? Hoje eu vou reagir ao diário de reforma da piscina da Julie Molina. Essa menina é uma influenciadora que eu acompanho há muitos anos e ela comprou uma casa abandonada e deu literalmente tudo errado. Versão pobre da Julie Molina. Vim mostrar pra vocês realidade pura de como tá a nossa casa nesse momento. Essa é a piscina mais famosa do mundo. Então, pra você, imagina a piscina milionária da Julie Molina. A exposição foi tão grande que a gente não esperava que ia tomar essa proporção toda que tomou. E com isso, consequentemente, muitas pessoas começaram a ter acesso, né? Ex-moradores, pessoas que viveram, tiveram experiências aqui dentro da casa, começaram a receber esses vídeos e entrar em contato com a gente. E isso foi uma loucura muito grande, porque a gente começou a receber e-mail, direct, tweet, tudo que vocês imaginarem, com pessoas mandando tipo, nossa, mano, eu vivi aí, eu cresci aí. E de primeira, assim, quando a gente começou a ler essas coisas, a gente falou, ah, deve ser pessoas querendo chamar atenção, não, às vezes nem viveu nada. E aí quando a gente abria, assim, o e-mail era um monte de foto, desde criança, assim, com momentos que viveram aqui dentro da casa, e a gente, caraca, realmente viveram aqui, moraram aqui. E isso é muito engraçado, porque quando você não tem uma vida exposta na internet, né, quando você não trabalha com isso, e você compra um imóvel, você não para pra ter uma conversa com um antigo morador, assim, falando, nossa, e aí, como que foi as experiências que você viveu aí na casa? Como que foi sua vida enquanto, né, você morava aí? E a gente começou a viver esse tipo de coisa. E mesmo a gente, às vezes, nem querendo saber, começava a chegar pra gente as histórias e era muita loucura. Era, tipo, muito de tudo, porque acontecia um monte de festas aqui, era muita energia, era muito tudo. E aí foi quando a gente, obviamente, teve a curiosidade,
porque eu acho que é normal, assim, você compra um imóvel e aí você começa a receber um monte de mensagem de histórias que aconteceram dentro da casa que você comprou. Eu acho que qualquer pessoa no meu lugar queria saber, assim, querendo, né, desvendar e descobrir o que poderia, né, aonde eu poderia estar me metendo. E eram histórias desde, tipo, coisas de boa, experiências normais, até coisas bem bizarras, assim. E era um sentimento... A gente teve dois sentimentos muito paralelos, que era, tipo, caraca, mano, como assim? Vamos descobrir, vamos atrás de querer saber, aquela empolgação toda. E, ao mesmo tempo, aquele sentimento do tipo... Mano, será que eu fiz a coisa certa? Eu tô com medo do que eu posso descobrir. Será que a gente fuça pra realmente saber o que, que aconteceu? Será que eu quero mesmo saber o que, que aconteceu antes de mim e todas as famílias que viveram aqui? Que a gente acabou descobrindo que eram várias. E cada família contava uma coisa. Cada pessoa que viveu dentro de uma família aqui contava pra gente e mandava mensagem. Caraca, aconteceu isso! Então, assim, tudo que poderia acontecer dentro de uma casa... Aconteceu nessa. Tudo. Demorou aqui muito tempo? Não, demorou tipo meu tio. Ah, que ótimo, meu vizinho que conhece minha casa mais que eu. Vai fazer um tour pra gente. Ah, inclusive, essa casa já foi invadida uma vez. Já foi invadida? Não, então é a segunda vez no caso, né? É. Tipo, a minha foi a segunda vez, ela já foi uma vez? Foi. Pessoal, um cara entrou aqui, começou a dar um monte de festa, meteu louco, até que a polícia chegou e expulsou todo mundo. Mas era uma pessoa aleatória? Era, chegou e entrou. Aí o ex-dono da casa, o filho do dono, viu, né, que tinha alguém morando na casa dele. Mas aí, morando tipo do nada, não. Tinha gente morando aqui. Fazia festa toda semana, cobrando entrada. E antes de meu tio mudar pra cá, a casa ficou vazia um tempo. O pessoal, os velhos que moravam aqui mudaram e a casa ficou vazia. E aí um cara invadiu a casa. Até então achei que era alguém morando, olhando a casa, né? Mas o cara invadiu a casa e começou a fazer festa. Todo fim de semana, festa, festa, festa. Eu nunca reclamei, nunca fiz nada, porque eu sempre fiz festa também e, né, tem que ter direito todo mundo. Até que eu descobri que a casa tinha sido invadida e o cara que estava morando aqui era um cara completamente aleatório, que entrou para dentro da casa, começou a fazer festa, cobrar a entrada e meteu o louco. Aí veio polícia, né, denunciaram e tal, veio, não fui eu, mas veio polícia, expulsou todo mundo da casa. E aí, em sequência, veio meu tio para morar aqui. E ele não fazia festa, porque não bebia e tal. Fazia uma festinha outra, essas, né, festas sem bebida. Mas, pelo visto, nada mudou, né? Porque a Júlia nem mudou e as festas já começaram. Depois que mudar, não vai parar, né? Aqui tinha um laguinho de peixe. Ah, e aqui nesse cimento? É, aí ele completo raso aqui, que era um laguinho de peixe. Tipo, se quebrar aqui, por exemplo, é meio, tipo, rasinho e tem, tipo... Tem concreto com um laguinho, você pode fazer um laguinho na casa. Nossa, eu não consigo imaginar essa casa com móvel. Tinha móvel aqui onde tinha, ele morava? Tinha, aqui tinha uma. Aqui tem muita sala, né? Mas... Ele, tipo, ele usou todas as salas, todas as salas eram sala? Tipo aqui? Aqui era uma sala. Tinha uma TV aqui, ou aqui no meio e o sofá. Tá. E ali era uma sala de brinquedo, então, tinha um monte de neto, tinha um monte de brinquedo. E ali era a sala de brinquedo. Bolinha, de piscina de bolinha, de brinquedinho. E a galera entrava por essa entrada principal? Nunca, só pra cozinha. Inclusive, uma coisa que você pode fazer, porque todas as salas que eu vejo, o pessoal só entra pela cozinha. Não acredito. Tipo assim, eu tô mó, meu foco é fazer a entrada principal aqui, né? Mas eu sempre entrei pela cozinha pelo fato de que esse portão não abre. Sim. Porque teoricamente, né, tipo, era pra ele abrir, mas ele não abre. É, isso aqui fica sempre fechado. Ou entrar pela cozinha, ou por baixo, lá da escadinha. E esse portão era aberto?